coisa principal que o motorhome tem que ter pra gente viajar? Banheiro. Cagador. Cagador. A gente vai começar a fazer o nosso vaso de compostagem, vaso seco ou coisa do tipo assim. O Vando já está na posição ali de pensador, já está se concentrando, imaginando como que ele vai ficar sentado nessa tampa de vaso sobre um balde. Ai, pessoal, finalmente chegou essa fase que a gente ainda está meio perdido. Acabou de abrir minha janela aqui. A gente comprou essa tampa no Mercado Livre, porque dela ser bonitinha nesse formato. E agora a gente já tem essa chapa de compensado de 15mm com fibra, já no tamanho aqui do nosso vão. E temos que começar a planejar os tamanhos que esse negócio tem que ser. Eu já começo botando chatice. Já começo. Pode explicar. Vocês não viram a cara dele. Ai, meu Deus. Ela quer que... Só tá, vai ficar maluca, porque aqui tá diferente daqui. Ah, mentira. Bom, mas explica aí o que eu quero. Ela queria que essa mesma borda que tem aqui da tampa para a tampa de baixo aqui, tivesse aqui no compensado, né? Que a gente tem que cortar isso. Daqui vai virar para cá assim. Só que agora que ela vai ter que decidir a vida dela aí, porque não tá alinhado, não foi a gente que fez. Ó, porta de esquadro. Caramba. E aí? Vocês me lascam, gente. Pelo amor de Deus. Não é possível. E provavelmente foi na hora de parafusar aqui que não parafusaram alinhadinho. Tá, pode ser que também nem tenha sido cortado alinhado, mas... Não, é o parafuso mesmo atrás. Aí, ó. Ó, aí. Vamos botar isso alinhado. Não deu certo. Esse aqui tinha que ir pra lá. Na verdade até deu certo que diminuiu mais o vão que tinha ali. É, que igualou um pouquinho e tal. Melhorou. É chatice nossa também, né, amor? Depois que você cortar aqui, foda-se, né? Já deu, eu acho que é uma boa. Mas eu faria algo assim, algo com limite. É porque você jogou essa tampa toda à frente, sabe? A diferença do... Antes esse vãozinho aqui tava maior. Mas esquenta não. Eu só acho que devia, assim, deixar uma bordinha maiorzinha aqui, assim. A gente dá uma arredondadinha aqui pra não ficar essa quina viva. Mas ok, ok. O que que vai ali de baixo? Isso aqui. Um separador de urina. E catador de catinga. Aqui, na outra tá parte, dentro do carro. Aqui entra um conectorzinho, que sai uma mangueira. Ó. Assim. Vamos lá. É. Isso aqui que vai entrar ali, ó. É. Conectou a mangueira. Aqui embaixo sai o xixi. Tá saindo a fita. É. Cara, a gente acha que isso aqui é tudo impressão 3D. Uhum. Se vocês olharem, né? É toda. Tudo. Sei lá. Enfim. Xixi cai aqui, vai pra caixinha. Aqui tem aquele negócio que a Lu mostrou, que vai conectar numa mangueira, que tem um ventiladorzinho. Então ela fica puxando o odor daqui e jogando pra cima, pra não ficar no nariz de ninguém. Dizem que nem precisa disso, que não fede mesmo. É, na verdade que é mais pra tirar qualquer resíduo de umidade. Isso. Do que realmente mau cheiro. Então, essa é a ideia. E aí conecta ali, fica no negócio, a Lu tem que chegar pra frente pra fazer o xixi. É, isso que eu ainda tô meio preocupada. Mais do que o número 2, eu tô mais preocupada com o número 1. E o número 2 cai aqui atrás no bocão. É. Aí, por enquanto, vai ser só o vasinho com o baldinho. O pozinho jogando ali, né? O balde jogando pozinho. Coloca uma sacola. Isso. Futuramente a gente vai fazer um misturador. Que os vasos mais chiques, lá de fora, que custa um rim.
Olha, literalmente, 6 mil reais um vaso, pô. Aham. Uhum. Nem um vaso chique da Deca custa isso aqui. Então, eles têm um misturador, um motorzinho de limpador de para-brisa. Cara, já deu pra ver assim a gambiarra Van Loo ali. Pois é. É um motorzinho limpador de para-brisa com um soquete 17, um parafuso que prende numa chapa de inox que roda o cocô lá dentro. Aí deixa o cocô à milanesa. Entendeu? Ele não fede. Não, e o mais incrível é que, do jeito que a gente tá falando, tá parecendo gambiarra, mas o negócio é caro e é desse jeito. É um soquete, é um motorzinho. Depois a gente vai botar os vídeos. Se esse negócio fica bonitinho, a gente acha que é milagroso. Quando chegar nessa fase, a gente... É, vai ser a parte 2. Vou pegar a trena e a caneta aqui pra mostrar. Uhum. Mas vai ficar super espaçosinho aqui, piazinha e tal, espaço de boas. Aí cortar esse pedaço pra não ficar um negócio tão até aqui assim, né? A gente vem, faz aqui, tem... Não. Vem até aqui. E esse pedacinho aqui a gente aproveita pra alguma coisa lá embaixo. Seja pra guardar, pó de serra mesmo. Ou sei lá o quê. E aí, pra saber a posição de cortar, usando uma arruela. Um monte. Na verdade, primeiro centralizou, né? O que não tá fácil. Porque esse negócio não vem reto. Bom, a minha mão limpa, né? Aí, a goeira, a gente precisa medir a distância que o lúcio está treinando. A senhorita vai querer que comece o corte aonde? No fim da curva. Fim da curva? Em 32, então? Mais antes ainda. É. Vai ficar bem bom. Nem essa. Porque é do liner, né? É. 31,5. E você tá futucando essa peça, ela tá saindo todo lugar. Calma aí. Assim. E 31,5. Ok. Agora, tico-tico nela. Pois é, porque pra variar, os cantinhos é redondinho. Só pra variar. Fiz um negócio sem pensar muito, mas deu certo, graças a Deus. É. O ralo. Ah, tá. É. Mas ó, que bonitinho, viu? Viu? Deu pra fazer. Tá aqui, tá um pouquinho fora do lugar. Sem dar. Tem pra ninguém pra fazer nada. Ai, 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 ai. Quando pintar, au! Essas fibrinhas, caçamba. Quando passar o branquinho aqui, fica mais ou menos no tamanho. Aí o Vando já pode dar tchau pro cocô dele. Eu? Falei que esse vaso é a prova de Luana. Nunca vi uma bicha pequena assim pra entupir vaso desse jeito. Quem me entende, levanta a mão aí nos comentários. Mas aí o caos agora... Primeiro que esse balde tem que ir mais pra trás, né? Porque encaixa o separador de urina aqui. E fica visível aqui assim. Vai preso. Você tem as duas opções. De colocar no balde, recorta ele aqui assim e ele tem os encaixes. Ou prender nessa tampa aqui. Que isso aqui também tem que abrir, né? Pra você conseguir tirar o balde e tudo mais. Então ele tem que ir mais lá pra trás. E aqui é o que a gente quer ver, como aproveitar esses dois espaços aqui que sobram. No nosso caso, o separador vai ficar preso na tampa, porque esse balde vai ter que descer. É. Porque no futuro ele vai girar.
Ele não, não, né? Só o cocô. Não, é só. O balde fica preso. Verdade, o balde fica parado. É, mas isso é bem mais pra frente, porque agora a gente tem pressa de acabar o principal aqui, que é só fazer xixi e cocô, acabou. E vai ter um monte de gente falando: nossa, vocês vão usar balde com pá de serra. Aham, igual o Blismobil, Uniquete. A diferença é que a gente usa um balde de margarina. É. Mas ninguém precisa. Mas quando eu for jogar isso fora o cocô, o negócio fala: ah, tá jogando margarina fora. Se bem que a minha sai mais ou menos igual a margarina estragada, meu, mole, né? A da Lucas sai em furros. Tem que tomar cuidado com o balde mais baixo. Sabe? Que noio. Ei, gente, é um vídeo de merda. 500 horas depois, daqui a pouco eu desmonto e mostro o trabalho que foi. Mas a ideia é mais ou menos isso aí, né? Fecha embaixo, que aí lá dentro fica o bocão. Depois a gente vê o que que arruma pra aproveitar esse espaço interno ali. Eu gostei que não é redondo, então é fácil de fazer o deck no chão depois. Porque vivo é muito mais fácil. Que essas madeiras aqui, a gente vai fazer um deck, né? Então, todas as peças vão assim, né? Sim. Isso. Então, todas elas vão assim. Aí quer dizer que chega aqui, corta ali, assim. Bem mais fácil. Mesmo que tenha que uma bata nessa quina aqui, é fácil. Agora, se fosse redondo, meu Deus, tem que vir redonda. É, aqui ainda temos que acertar uns tamaninhos. E depois de montar, matar essas quininhas daqui pra ficar mais bonitinho. É. E spoiler. É verdade, né? Isso aqui também fica mais pra dentro, fica 1 centímetro pra trás, tipo isso aqui, né? Mas aqui foi o jeito que eu consegui prender, porque tá tudo solto. Mas é isso aí. Au! Caiu um já no meu joelho. Então, pra mostrar a trabalheira que foi isso aqui, ó. A gente teve que comprar tudinho. Ah. E agora a gente tem que inventar um jeito de deixar isso preso um no outro. Aí vai dar jeito. Colocado lá no lugar, testado. Agora a gente tem que preencher o vão que fica entre as pecinhas ali, né? Porque a gente fez um chanfro maior pra ter certeza que ele ia encaixar. A gente não cortou também assim tão no ângulo certinho, não. Meu dedinho aqui dentro. Agora o Vando fez resina epóxi e usou pó de serra como carga, né? Ou seja, como um espessante, vamos dizer. Aprendemos isso lá com o Gurussá. Isso. Deixa aqui nos comentários quem assiste também o canal do Gurussá. Mas você não passou fita crepe, não? Não. E se ele vazar? Não tem como, não. Ele tá bem grosso aqui. Eu botei bastante carne. Bom, tem como? Tem, sempre, né? Tem, né? Se vazar, vazou. Eu cheguei pra agarrar na mesa. Ai, não, vou botar em pé. Ué. O quê? Gente, eu tô trabalhando em outra parte, assim, então eu não tô sabendo ainda o que o Vando tá fazendo, não. Tô fazendo isso aqui que você tá vendo fazendo. Que, por exemplo, ele tá falando que vai botar em pé, só que eu acho que vai escorrer resina. Tá muito grosso pra escorrer. E a outra questão também é que nessa posição também não poderia ficar, porque essa tampa aqui, ela não fica fixa desse jeito. Tem que soltar pra ela poder abrir e fechar depois. Eu cheguei tão em cima. Não, eu sei, tô dizendo, tô explicando aqui o entendi agora. O caos. Que aqui é o seguinte, isso aqui é pra unir uma parede com a outra, então não é pra dar acabamento. Então lá do outro lado, ele não precisa nem de chegar assim tão... Tô enfiando bem aqui pra dar resistência. Uhum, dar firmeza. Isso, mas... A situação aqui é que... Eu acho que ele não vai vazar. Uhum.
É porque essas emendinhas aqui tão juntinho, mas tem um filetezinho aqui, né, de espaço. Vamos descobrir. Eu colocaria pelo menos uma lona embaixo, né? Ah, lona dá. Isso aqui não é cola cargo, não, amor. Não, eu tô dizendo lona porque melhor do que agarrar no compensado da mesa, né? A minha ideia é botar esse pé. Mesa, odor. Aí, ó. Faz um tiquinho. Aqui embaixo também o ideal era preencher, então. Sim, eu vou fazer. Uhum. Apesar que depois isso vai ficar... Enfim. É o exagero, como sempre, né? Como sempre. Parece que a gente exagera. Só reforça. Uhum. Ah, vai ficar da hora o acabamento. Ó, tirou, liner. Os parafusos ainda, claro, né? Mas tirou liner, passou a lixa aqui pra tirar as quininhas, ó. Nem passou massinha pra dar acabamento ainda não, mas... Poxa! Acho que o resultado vai ficar da hora. Seria muito interessante fazer ergonomicamente. Seria mais fácil fazer ela nascer de novo, gente. Mas é, ele falou isso. Vinha nesse tamanho aqui. Depois inclinava aqui pra trás e terminava aqui assim, mas mantendo esse desenho, tá? Já começa com um problema que é o seguinte, o balde, ele não faz isso. O balde tá aqui, né? Então vamos lá. Não, o balde tá lá dentro. Sim. Ele não fica aí. Ó, o balde fica aqui. Pera aí, deixa eu vir daqui. O balde fica aqui. Mais pra trás. Ele não precisa ficar aqui no retinho com esse final. Você pode puxar ele pra trás. De qualquer jeito não ia dar pra morrer aqui. Não. Não mesmo. Tá, mas o pé também... O pé... o pé aqui ainda ficaria pra fora um pouquinho. Não ficaria. Rente aqui. Quando eu acho que minha vida tá difícil, ela complica mais. Olha que eu facilito a sua vida um tanto. Porque você não tem nem... Nem cara de pau de falar isso, é né? Ah, mas tá tão bonitinho. Tô doida pra colocar lá e passar tinta. Agora sim, um estilo Guruçá, mas com processo Van Lua, né? Ou com processo Bando, grosseiro. Ai, sacanagem, gente. Não, mas... Que é parte de baixo também, a gente já tava só pensando nisso aí. O excesso vinha, saía com flapzinho mesmo. E aí agora tá tudo niveladinho. Aqui vem com o redondinho na beira, aqui ó. Uhum. E deixa redondinho. Tira essas paradas aqui depois. Era pra ter, antes de parafusar, era pra ter passado cola. Uhum. A gente não passou. Ah, mas aqui também não solta, não. Não, que a gente vai ter que tirar o parafuso, fazer a cavinha, jogar o parafuso de volta. E aí tapa na massinha. Você quer deixar os parafusos? É claro que eu quero deixar os parafusos. Trabalho da porra. Ai, mas eu não acho que precisa, não. Não, não tem nada segurando isso. Tem um monte de resina que você jogou, né? Sim, mas a resina só tá aqui, ó. Não tá colando tudo. Relax. A gente deixa. Não tem galho, não. Se quiser já fazer logo, a gente já sai arrancando a árvore aqui. Tá parecendo uma coluna romana. É. A gente já tira, abre, encaixa ali dentro, depois só vem com massa e... Eu tenho que marcar agora o buraco vaso. É vero. É, então a gente já vai fazendo isso aqui logo, pra já colocar dentro... Aqui, poder passar a massinha. Que a gente pode ir adiantando. Nós vai.
pedir vando pra gente soltar aqui. Pediu não, cara... Pô, não pede nada. Ah, vá. E cara, ó, que é o mesmo dia que eu tô gravando ainda, tá? A resina que encostou, dá pra ver aqui que sobrou compensado da tampa. Só encostou. Resininha, ó. É. Da hora. A resina epóxi sempre falaram pra gente, vai colar madeira, não usa resina comum, usa resina epóxi. Hoje eu entendo por quê. A resina epóxi ela demora muito mais para secar do que a resina comum. A resina comum, dependendo do catalisador, 3 minutos ela tá dura. Uhum. A resina epóxi demora umas 2, 3 horas. Como a gente diz por aqui, gelecou, né? É. Assim, comum. Não, ela a geleca comum. Até um pouquinho mais cedo, assim, uma meia hora ela já tá gelecada. Mas para secar mesmo, umas 2 a 3 horas. Uhum. E nesse período, é como se fosse uma água. Ela vai infiltrando na madeira e vai grudando. Quanto mais tempo ela ficar em contato com a madeira sem secar, mais ela penetra, mais ela gruda. Cara... Quer ver? Tem um pedaço aqui. Ah, tá aqui. Achei que tava pro lixo. Não reparem nisso aqui. É tudo acumulado. Esse lixo não é de hoje. Esse monte de cerveja aqui foi os irmãos gêmeos da gente que vieram aqui. Isso aí, exatamente. Isso aqui foi um teste que a gente fez. Vou passar... Eu só queria mostrar. Sim. Um teste que a gente fez com pó de serra e resina epóxi. Aquela ali é uma gostosura nossa, né? Se vocês repararem, ela foi infiltrando, ó. A resina molhou o compensado para todos os lados. Isso aqui não é que tá molhado hoje. Isso aqui já tem meses que tá anos. Seco aqui. Mas ela penetrou, isso aqui é tudo resina, uhum. Por dentro da fibra da madeira. É, consegue ver que ela foi seguindo os veiozinhos aqui assim, né? Isso. Então assim, ó. Gente, se o vento estiver atrapalhando, desculpa, mas ó, não tem. Não é com você, tá? Que medo, pô. Negócio, ó, quebrou o compensado no meio aqui, ó. E ela não desgruda. Ela tá... Uhum. Totalmente impregnada. É, foi isso que a gente sentiu também aqui na resina em si. O tipo de carga que a gente usou, que é essa cipó de madeira com mistura de fibra, um pouquinho com de pedaço ferro, de com tudo. Poeira. Deixa eu ver aqui. A gente bateu com o martelo aqui e ele deu uma rachada e você consegue ver que tá poroso. Mas olha... Mas cara, é muito duro. Você não quebra. Foi na porrada. Você não quebra na mão. De maneira nenhuma. Não, não tem ninguém que quebra isso aqui na mão. Parece uma cocada. Aham, uhum, parece mesmo. Só não tem dente pra quebrar isso. Então, cara, eu acho... Sinceramente, eu não acho que precisa colocar alguma coisa por dentro pra prender aquela armação lá. Mas... É Van Lua, então vai a gente ter... coloca... Van Lua. Tranquilo, vai ser só isso aqui que vai ter por dentro. Só isso. A gente vai pegar essa barrinha. De um quarto. De um quarto. Pouca coisa. Vai dobrar. Para de assustar o pessoal. Chega, não, volta. Vai lá para o alumínio logo. Mas eu vou fazer com isso não, aqui mesmo. Não, você não vai fazer com aquilo ali. Vou dobrar ali amanhã. Sim, vá, até porque tá quebrado. Não, mas dá para dobrar, aqui dá. Ti. Eu tô falando sério. Não vai, para de doideira. Mas é só... Ele vai pegar um alumínio e vai colocar aqui no negócio. Mas isso aqui fica muito melhor. Ignorem. Amanhã vocês vão ver. Eu tô falando sério. Para de filmar! Depois de todo aquele processo pra fazer o pé, ficou assim, tão bonitinho, já pintadinho. Passamos verniz alto sólido. PU, tipo esses... Verniz automotivo mesmo, sabe? E... Porque aqui dentro a gente vai deixar brilhoso. Talvez assim, como é um ambiente pequeno, pra iluminação que a gente usar, refletir bem aqui e usar até com menos iluminação. Então, eu tô até meio perdida aqui, ficou tão, tão bom o serviço, caramba, muito, muito gratificante quando a gente
cansa, mas a gente vê que o negócio fica bom. Poxa vida, topzera. Só aqui em cima que eu decidi trocar logo por IP, então por isso que ela não tá pintada. Porque na hora de levantar essa tampa, tá raspando um pouquinho aqui o coletor de urina, de ar, desculpa, que fica preso aqui no separador de urina. Que na verdade a gente já tá pensando em tirar ele e deixar direto assim, por dentro do vaso, sabe? Não precisa ficar sendo coletado aqui no xixi, bobeira. E pra essa parte 1, gente, é basicamente isso. Coletor. Eu deixei o link na descrição, que a gente comprou importado. O balde depois vai com sacola. Aí ele não se mexe, porque daquela base... Vou tirar daqui. Aquela base que foi feita, né? O buraco. Eita, nós vamos entrar aqui. Tem lá ó, o buraco. Então, encaixa o balde lá no buraco e ele fica quietinho no lugar dele. A gente só vai terminar de prender ele mais ou menos. Talvez, se quiser, botar um parafuso aqui assim. E todo o restante vai ser feito depois, né? Aquilo que eu falei de aproveitar esses vãos daqui assim. Que a gente ainda tem que ver por onde vai passar o duto de ar. Que, por enquanto, vai ficar sem. A gente vai usar assim... do jeito que tá, pra ver como que vai ficar, se a gente vai, se é o que a gente imagina mesmo, né? Pra, pô, depois não ter que desistir e desfazer muita coisa. Aí depois do encontro de janeiro, fiquem atentos no canal que vocês vão ver mais tour de motorhome aí. Depois desse encontro de janeiro, a gente finaliza isso aqui, faz a parte 2 do vaso então, que é botar o... fazedor de milanesa, o duto de ar e o que mais for. Aí vai ser com o IPzinho. Show de bola. Tá tão bonitinho. Então se inscreve no canal, ativa o sininho. Se você quer ver a parte 2, que não vai ser tão rápido, vai ser só depois de janeiro, né? Depois do encontro de janeiro. Nem sei quando esse vídeo tá saindo, mas eu acho que já deve ser janeiro. No momento ainda é dezembro. Mas ativa o sininho que aí você vai ver a parte 2 assim que a gente começar a fazer. Belezinha? Beijunda!